O quê? Aí, viu, foi online. O quê? Não, meu Deus, ele é muito feio. Ele falou que tem que ter um dono. Sai daqui. Não, a gente não quer. Pessoal, vocês não têm noção do que acabou de acontecer. Eu simplesmente, tipo, tava no meu quarto, normal, fazendo nada. Muito tranquila, mexendo no meu telefone. Do nada, me chega uma notificação. Olha isso daqui. Estamos em manutenção. Sua compra do palhaço gigante está disponível e chegará em breve. Olha isso daqui, gente. Nossa loja está em manutenção neste momento. Esperamos vê-lo novamente em breve. Deep Clowns. Olha isso, gente. Que bizarro. Agora, eu não sei que compra é essa, pois eu não comprei nada. Não sei se a Maria comprou alguma coisa porque ela tá na casa de umas amigas. E pode estar querendo se amostrar porque sabe como é que faz pra ir na Deep Web. E tá querendo mostrar como é que é. Eu resolvi contar pros meus pais porque realmente não fui eu. Gente! Oi? Vocês não sabem. Eu tava mexendo no telefone, aí do nada chegou isso aqui, ó. Sua compra do palhaço gigante está disponível e chegará em breve. Como assim? Exatamente. Não, eu não comprei nada. E você viu aqui em cima? Estamos em manutenção. Eu não comprei nada. Eu estou achando que foi a Maria. Não. Porque ela foi na casa das amigas dela. Pode estar querendo se amostrar lá para as amigas dela. Porque tem Deep Web, que não sei o quê. Ela pode estar querendo muito bem se amostrar. E vai chegar a notificação no teu telefone? É, porque é o meu que está cadastrado. Olha, eu não quero mais palhaço aqui, não. Tá? Mãe, ó, eu não acessei site nenhum. Eu não fiz nada. É o único. A única coisa que eu tenho certeza que tá posso limpo. Falar. O quê? É a única coisa que eu tenho certeza. Não fui eu. Só pode ter sido a Maria. Mas chegou no teu telefone. O que que tava fazendo lá no quarto? Lá pai, eu não tava fazendo nada, pai. Mas ela pode estar querendo se amostrar pros se amigos amostrar, dela. Acompanhando Deep Web. É, pode estar. Ai, gente, vocês não sabem o que eu sei. Eu sei entrar na Deep Web e foi lá e deve ter comprado com os amigos pra se amostrar. Que onda boa, hein? Ué, pai, você, como é que a gente vai saber se não é isso? Eu acho que a gente tem que ligar pra Maria e perguntar pra ela o que que tá acontecendo. Ô, Júlio, isso pra mim foi a Lohane. Lohane, fala a verdade, você comprou outro palhaço? Por que que ninguém nunca acredita? Pô, se ela comprasse escondida, eu não ia vir aqui falar. Não aí sei, eu... não sei, Júlio, não sei. Talvez ela comprou e agora quer se redimir, né? Não. Tá querendo se redimir, não, né, Lohane? Lohane, quando comprou aqui, foi sempre você. A Maria não sabe, eu tenho certeza. E a Maria não tá em casa? Sabe sim, pai. Não, ela não sabe. Ela a gente sabe pode... entrar. Sabe. Ah, tu acha que ela sabe entrar nesse negócio? Ah, pode chegou. Perguntar pra ela. Maria. Muito bom, hein, Maria? Muito bom que você anda aprontando. Ó. Por quê? Viu? Sabe? Comprou o palhaço, tá arrependido. O que aconteceu? Agora. Vai. Comprou que houve, Maria? Tá fez besteira? Vamos lá. Comprou o palhaço e tá arrependida. Vocês não acreditam em mim, né? Vocês preferem acreditar na Maria do que sempre. Agora vocês vão ver. Não, a gente não sabe o que aconteceu, gente. Mas eu tô falando isso aqui, não fui eu. O que vai ser eu? Tudo bem, Lohane, não foi você. Mas só quem compra palhaço aqui é você. O que houve? Maria, o que foi dessa vez, Maria? Vocês já sabem. Como assim? A gente já sabe. Como assim? Gente, eu tava saindo do lado da casa, minha amiga. Andando no condomínio, que chegar que em casa. Ah, fala. Gente, eu vi um palhaço enorme, gigante. Ele é muito alto. E você comprou ele aonde? Que horas? Eu não comprei comprou? Ele. Que chegou notificação aqui. Ô, pai, você tá de sacanagem. Não, foi chegou você. Notificação aqui. Olha aí, não. Chegou olha aí. Olha, não fui eu, mas eu nunca compraria um palhaço. Mas foi você, sem a Maria. Não fui eu, fui você. Não foi, foi você. Não fui eu, foi você. Ela tá colocando a culpinha. Ela tá colocando a culpinha. Calma, e gente, não viu? Tô entendendo nada. Júlio, que calma é essa, não, Júlio? Resolve logo isso. Eu não vou brigar com vocês. Você que fez você isso. Tá falando você que não foi você, gente. Você que viu o palhaço. Maria, eu não vi palhaço aí, nenhum. Gente. O palhaço, ele é muito enorme, palhaço. Tá. Eu não tô brincando. Ele não tava vai lá dentro. Eu tô com medo dele. Ele tem a cara toda estranha. Ele é um vamos lá dentro. Como assim, enorme? Como assim, enorme? Como assim, palhaço gigante? Ele é tipo assim, é a gente... É como se fosse a gente em pé um em cima do outro. Olha aqui. Ele tocou viajando. As árvores. Olha aqui. Ele ela tocou as árvores. Da gente, falando que viu como um assim tocar as árvores? Que ele mandava aquilo ali. Ela pode gente, muito bem estar enganando a gente. Vamos tá, lá ver você tá dizendo que tem um palhaço gente, enorme eu, ali. Gente, é isso? Tem um palhaço enorme aqui. E foi a Lohane que comprou esse aqui. Tá, ele tava lá embaixo. Foi, tu viu longe daqui? Sim, ele tá pra lá. Ele tá pra lá. Eu vim bom, correndo. Gente. Ele vai atrás da pessoa. Se ele tá pra lá. Se ele tá pra lá. Ele tá atrás de você, você vai ver. Não, atrás de você. Bom, se ele tá pra lá, vamos fechar as portas. Não, e deixa tá ele louco, pra lá. Pai, vamos lá ver. Não, tá gente, bom. Pra que que eu vou lá ver? Não, tá bom, já que ninguém vai, eu vou sozinho. Vai sozinho aonde, Lohane? Lohane, ele pode ir. Ele
ele pode atacar você, ele pode te chutar com aquele pé. Como assim? Isso é verdade, se ela tá falando. Não, eu vou lá sozinha então, já. Ninguém vai comigo. Não, porque sozinha tu vai. Então, anda comigo. Você fala tem aí, que... tem certeza, né? Eu tenho certeza absoluta, ele é o tamanho daquele quem mundo. Quem foi que comprou esse palhaço? Foi você ou foi você? Ela tá falando que foi ela que tá falando. Maria, foi você que comprou? E agora, gente, o que a gente faz? Vamos lá. Tá, a Lohan não vai sozinha, vamos lá. Sério, gente, tá, ele toca essas árvores aqui, ó. Ele toca essas árvores. Como que alguém toca essas árvores? Maria, ele tá viajando. É verdade, Maria, é verdade, ele é muito grande. Tá bom, Maria, eu tô rápido, então. Vai lá, vai. Tá bom, então. Só vendo, né, que vocês acreditam. Tô vendo palhaço nenhum. Ele tava por aqui. Ah, então ele sumiu, é isso? Grande desse jeito, eu tô mentindo. Ah, tá. Palhaço, não tô vendo palhaço nenhum. Tem palhaço desse jeito. Gente, eu tô falando. Eu tava andando aqui, indo pra casa. Eu vi o palhaço tocando as árvores. Ah, tá. E ele foi para onde? Ai, gente, vocês... Caramba, olha a altura dessas árvores. Olha a altura dessas árvores. Ele tava tocando as árvores, é isso? Ué, você veio falar de palhaço grande pra mim, então você sabe que tem. Tá. Eu não falei de palhaço, palhaço grande, gente. Palhaço. Que o palhaço. Eu não sei quem comprou, mas as duas vão ficar de cachorro. Eu não falei de palhaço grande, foi você que falou. Cadê, gente, o palhaço? Não. Meu Deus. Olha ele. Ai, meu Deus, pai. É ele. Não, pai, não. Calma. Ai, olha. Meu Deus, Júlio. Calma, se esconde. Vamos se esconder aqui. Se esconde, gente. Abaixa aqui. Olha. Gente, ele é muito grande. Abaixa. Olha. Tô acreditando. Que pano. Ele tá falando sozinho. Foi esse aí que tu viu, Maria? Foi, né? Esse. Meu Deus, Johanne. Olha como ele é grande, pai. Ele deve estar indo pra nossa casa. Ele é maior do que a árvore. Olha. Que? Nossa. Você viu? Nossa! Meu Deus! Meu Deus, olha o tamanho dele! Eu vou parar ele, deve ter ido pra nossa casa. Rani, eu vou parar ele, vamos parar. Rani, o trato não, foi vir aqui só pra ver. O trato foi vir aqui só pra ver. Ei, você! Eu te vi aqui. O quê? Aí, viu, Rani? O quê? Meu Deus, ele é muito feio. Como assim? Calma! A Lohane, a gente não conhece, ó. Meu Deus! A gente não tá confundindo. É o senhor que tá confundindo. Olha esse homem grande, esse palhaço grande. Ele é terrorizante. Ele falou que tem que ter um dono. Sai daqui! Não, a gente não quer. Calma aí, Lohane, gente. A gente não pode levar ele pra nossa casa, Lohane. A gente tem que correr, ele não vai conseguir achar a gente. Não, se a gente correr pra casa, ele vai achar a nossa casa. Vai, corre então. Olha aí, Lohane, você que comprou, Maria, tem certeza? Ele veio procurar a Lohane, pai. E Lohane? Ai, meu Deus. Pai, olha, pai. Meu Deus, olha só. Corre, gente, corre. Corre, pai. Corre, gente, ele vai seguir a gente assim. Corre. Gente. Olha só, ele falou que precisava de um dono. Ai, Júlio, faça alguma coisa. Vamos entrar em casa, tem uma casa. Ai. Nossa, ele tá correndo muito rápido agora. Ele tá correndo muito rápido. Abre, Lohane, abre. Abre, ele tá correndo muito rápido. Abre, Maria. Abre, Lohane, abre. Vai, ele tá correndo muito rápido. Fecha. Gente. Meu Deus! Ele tá correndo muito rápido! Já chegou! E agora? Ele vai quebrar o portão! Ele vai quebrar o portão! Júlio! Faz alguma coisa! Ele não vai conseguir entrar porque é muito alto! Abre o portão! Calma! Ele é muito alto. Mãe, por favor. E agora? Que seus humanos? Não é. Eu não preciso de uma esposa.
esposa! Caralho! Ele quer uma esposa! Meu Deus! Maria, vai pra lá, Maria! Júlio, faz alguma coisa! Faz alguma coisa, Júlio! Calma, vamos começar com ele. Eu não vou ser sua noiva, não. Calma, olha só. Não vou. Ela já é namorada. Ela tem namorada.